A Danodila, a mãe, era uma portuguesa prática, objetiva, uma mulher assim decidida e que corria atrás de resultados. Ela providenciava, ela era boa de comércio, ganhadora de grana, e seu William era o sonhador, poeta, assim, um cara sempre perdido em devaneios, mas bastante culto, um cara com bastante espiritualidade. Então, a gente, para entender o Wesley e o William também, tem que entender esses dois polos. O lado prático da Danodila e o lado sonhador do seu Lee. E o Wesley transitou a vida inteira entre esses dois polos. E às vezes, em certos momentos, isso era um conflito. Lee providenciado para o Wesley ir para os Estados Unidos, onde ele estudou design na escola Parsons, que era uma excelente escola, e ele teve contatos com professores muito, muito bons, e ele voltou realmente, ele já tinha talento, já tinha uma inclinação para essas coisas, então voltou realmente um desenhista gráfico de muita qualidade, dizendo: Wesley, você ser artista só não dá, você tem que arrumar um emprego, você tem que trabalhar e produzir. E foi aí que o Wesley entra numa agência de propaganda, que até o primo dele, o Peri, trabalhava, que era Grant, eles se davam muito bem, mas o Wesley nunca conseguiu encarnar o funcionário ideal de uma agência de propaganda. Ele se revoltava, ele sempre foi... Wesley, basicamente, é um cara livre, é um cara rebelde, livre, cheio de ideias próprias. E aí ele começa uma carreira assim, meio... Bom, e agora, né? O que eu vou fazer? Mas já com uma formação gráfica muito boa, então ele começou a ser um freelancer de desenho gráfico, né? De criador gráfico. Mas era em trabalhos ocasionais, né? E até um momento que, de repente, ele houve um concurso na França da Renault. A Renault, na época, estava se expandindo muito. E aí estavam procurando um ilustrador para fazer um calendário que ia ser um marco na vida da Renault. E o Wesley ganhou e foi lá e fez. Bom, aí ele vai para Paris, que era um sonho dele. Conhece um monte de artistas, conhece os museus, enfim, tudo isso, e ganha uma bruta de uma nota. Comparando naquela época, era um dinheirão grande. E então ele volta bem sucedido e ele sempre... Aí a Danodila não tinha mais o que falar para ele. Ele tinha sido bem sucedido fazendo ilustrações, criando. E a partir daí, então, ele fica um freelancer respeitado, porque ele tinha ganho esse concurso, né? Com trabalhos ocasionais, e aí ele começa a se aproximar mais da arte. E aí conheceu o Karl Plattner, que era um pintor austríaco de bastante respeito, e um pintor daqueles antigos, que tinha conhecimento da química, das cores. E ele se identificava muito aí, porque o Wesley também gostava da alquimia das cores, da química das cores. Então eles discutiam, você mistura ovo com amarelo, com não sei o quê, e ficavam na hora. Assim. E aí o Plattner pega o Wesley como discípulo, e ele tem uma grande encomenda nesse momento, de um painel muito grande para a Air France, e eles ficaram um ano trabalhando nesse painel, juntos. Então, esse foi o primeiro passo que o Wesley dá realmente em direção a ser um artista plástico, somente um artista plástico, né? Que ele se consolida nesse momento com o Plattner, onde ele aprende um monte de coisa. E os primeiros trabalhos dele são bastante próximos do que o Plattner fazia, inclusive como técnicas, de têmpera, com cera. E esse foi eu acho que foi o grande início do Wesley. Mas o que deu segurança foi certamente o calendário da Renault, que deu uma... Ele passou a ser respeitado dentro da família e fora da família como criador. Sempre foi assim, de uma generosidade também. Com todos, mas era meio incompreendido, porque como ele era tinha os artistas que se consideravam de esquerda, faziam um bloqueio com ele, faziam os críticos de arte também, ele se sentia assim isolado, né? Uma espécie de bullying, porque naquela época não se falava em bullying, né? Patrulhamento ideológico. Patrulhamento, isso. Então, bullying ideológico, né?
E ele se ressentia muito. À noite, quando ele, antes de dormir, ele ficava muito aborrecido com a vida por causa disso. Isso, até o fim da vida, levou esse sentimento, né? E ele não era da direita, ele era um liberal, né? Eu tenho, sim. Foi muito engraçado. Porque eu morava na Martins Fontes e eu atravessava a biblioteca para ir nos cursos que eu fazia lá na rua de 7 francês. De Abril, de francês, eu estudava dança com a Ianka Rudzka. Lembra dela? É, não? Lembro. Então eu atravessava aquela praça e ele ficava num bar que chamava-se Parebar. De repente ele aparece na casa. Eu morava com meu irmão, porque não sei o que tinha acontecido. Acho que estava detetizando lá em casa, não me lembro. Fui para casa do meu irmão. Ele tocou a campainha, não sei como ele descobriu que eu estava lá também. Descobriu, tocou a campainha, veio e me pediu em casamento. De repente, assim, pá! Na porta. Na porta. Quer casar comigo? Eu falei, acho que quero, quero, quero. Wesley representa uma mutabilidade, né, do homem. Eu já vi ele sendo extremamente sério, protocolar, distante. Eu já vi ele sendo completamente maluco, beleza, né? Então eu acho que ele era um homem extremamente multifacetado. Nos engajamos numa conversa que começou num almoço e terminou, acho que 2 dias depois, essa conversa. Um grande observador, Wesley, um experimentador nato, poderia ter nascido em outra época e ter sido um viajante como Marco Polo, né? Um desbravador da psique, um gênio. Foi uma coisa muito, muito impressionante. Me impressionava que de uma pessoa tão pequena quanto ele, que ele era arretadinho, né? Era uma pessoa pequena, mas saía um conhecimento dele que impressionava. Que este é um horário que dá a manifestação seres humanos com uma capacidade de observação e de percepção de uma realidade muito complexa. A percepção e essa capacidade de observação se torna necessário ficar muito sozinho, né? A solidão é uma experiência muito importante. Fiz uma exposição em 73, que ele contribuiu muito para eu ter coragem de fazê-la. Era uma exposição erótica e com uma certa agressividade. Isso era 1970, na década de 70. Namorei algumas vezes. E me apaixonei por ele logo que eu o conheci, né? Bom, como eu já disse, ele era absolutamente fascinante e muito sedutor. Agora, como ele era muito sedutor, eu sempre tive a consciência de que eu tinha que deixar para todas. Sempre em choque, em contradição com o meio artístico que fazia dele um ser assim diferente, especial. Ao mesmo tempo, ele era um artista líder, ele liderava um grupo grande de artistas, porque naquela época quase todo mundo era de esquerda, né? E ele era de direita, e ele assumia aquelas posições. Ele nem era de direita, nem era de esquerda, ele era
o que naquele momento ele achava, entende? Mas ele era, a figura dele, ele era um homem bonito, bem vestido, um dandy, e as pessoas achavam que ele era um representante da direita, né? Ele era muito generoso, ele me emprestou todos os diários dele, que hoje estão desaparecidos. Achei que ele era um pouco impostado, né? Ele falando da obra dele. Mas o que ele falava já era, assim, erudição, cultura, etc. Não era um sentimento mesmo do artista. Eu acho que a plenitude da obra dele foi entre 62 e 69. Foi quando ele fez as grandes obras, foi quando ele inventou as instalações, o retrato de Chateaubriand, o trapézio, o helicóptero. São obras extraordinárias. Sofreu um grande baque em 69, quando ele foi fazer a cápsula do Nascimento, lá em Los Angeles, e que deu tudo, que era um trabalho assim, de vanguarda, uma coisa inédita, e que ele tentou fazer lá. Disseram para ele que ele teria as condições de fazer, mas não teve, e deu tudo errado, e ele perdeu o trabalho. E o Wesley estava sempre em contradição com o meio. Ele era como um salmão na corrente taciturna dos espíritos locais aqui. Que eram, assim. Então, ele era aquele peixe dourado que pulava contra a corrente. Ele estava sempre na contracorrente. Wesley um dia encontrou, de fato, Marcel Duchamp, foi numa festa, num lugar, e o Marcel Duchamp ficou interessado com Wesley ele pegou uma bala que estava numa mesa e escreveu Marcel Duchamp e deu o endereço para o Wesley. Essa bala ele guardou a vida toda, é claro, o papelzinho da bala, é claro, não foi na bala. E é um trabalho que ele tem a coisa da linguagem do Wesley, que é uma linguagem muito contemporânea. Hoje, eu vou usar o termo fratura para dizer o que é a linguagem dele, que tem que ver com a colcha que eu falei, o patchwork, que tem que ver com o mapa que eu falei do trabalho dele. Porque as sequências visuais no trabalho do Wesley, elas são por quebra, elas são uma espécie de fotomontagem, ou melhor dizendo, é como se fosse um filme que trata do presente, do passado e do futuro ao mesmo tempo. Então, voltando a esse trabalho aqui, Wesley foi um artista que usou a palavra escrita de uma maneira fantástica, absolutamente incomum na produção de arte brasileira até hoje. Ele o fez seguidamente e com muito, muito interesse. Parece que eu estou dentro de uma caixinha que se chama Wesley e que meu trabalho se relaciona com esse mundo. Segundo lugar, pensar em memória do Wesley são muitas. Mas sentar aqui, tocar esse pano, que ele chegou em casa e falou, você tem dois, eu quero um para mim. E esse pano conviveu com ele durante boa parte da vida dele. Mas o que eu realmente quero falar do Wesley, que mais me comoveu, foi que eu fui jantar. E o Wesley me fala assim, eu tenho um presente para você que você não pode imaginar o que é. É o diário que eu fiz do retrato do teu pai, Janete. Isso eu quero te dar de presente. Esse retrato foi o primeiro trabalho comissionado que Wesley fez na vida. Sem questionamento de preço, de forma de pagamento, só um rigor na postura que papai queria, que ele queria em pé. Wesley queria sentado, mas ele queria em pé. E tudo isso está escrito de uma forma emocional, porque ele pega nesse retrato que ele estava fazendo do papai, um lado que ele se questionava porque ele não conseguia a expressão real, que mudava constantemente. Até que você, Olivier, bate o martelo no final do retrato com a Lenita e que diz assim, o quadro terminou, para! E isso também está nesse diário. Bom, só posso dizer que eu não é que eu chorei. Eu realmente nunca me emocionei tanto com o presente de ter essa vivência de um artista que eu
tinha e tenho o maior respeito. Bom, eu sempre tive uma admiração muito grande pelo Wesley, desde a exposição que ele fez ali no João Sebastião, que eu estudava na Faculdade de Arquitetura. Começo no finalzinho dos anos 60, começo da década de 70, a gente teve um contato assim um pouco mais próximo, que eu estava fazendo os parafusos, e com uma dúvida muito grande. E ele me orientou bastante, que eu falava, Wesley, eu peguei essa forma que eu vi, e tentei fazer várias interpretações. Ele falou, peraí. Ele me veio com dois trabalhos pequenos que eu tenho até hoje, que ele falou, assim, me abriu um campo muito grande para sair só do espaço da tela e ocupar também o espaço físico, de fazer não só o trabalho gráfico, o excelente trabalho que ele sempre fez, toda a parte gráfica, a parte de desenho, de gravura, pintura, mas ter uma interpretação também do artista como um senhor do espaço. A própria casa dele, que a gente tem aqui, a montagem que ele fazia. E sempre também com uma preocupação teórica muito grande de como se cada gesto, cada atitude que ele tinha diante de um quadro, diante de um desenho, era a tradução de um mistério que a própria elaboração de uma teoria trazia para que ele desse aquela solução gráfica. Então você vê as ligas, é um mistério que pressupõe assim uma imagem quase que o espectador sonha com aquele espaço do corpo da mulher, sempre criando assim um ambiente bem de mistério e de sedução. A primeira impressão já veio somada à atividade que ele fez no João Sebastião Bar, que era já uma atividade combativa como artista, né? E é isso que inicialmente nos mais encantava, né? E eu me lembro que uma imagem que vem foi uma entrevista que ele deu. Na época tinha o programa de Silveira Sampaio, que o Jô Soares era o assistente, e perguntado o que ele gostaria de fazer para dar o depoimento dele, Wesley, em frente à câmera, Deus. Ah! Um pouco essa visão da arte, ele um pouco aplicou em nós, né? E eu acho que, além do próprio trabalho, que era uma coisa extremamente emocionante de acompanhar e ver surgir naquele momento, a final da série das ligas, enfim, o começo da zona, enfim, todo aquele começo foi exatamente quando a gente começou a conviver com Wesley, né? E eu acho que, para mim, principalmente, essa posição combativa dele foi sempre a mais motivadora, e a ponto de que eu, que tinha surgido ali, nunca tinha pensado em ser artista, e o Wesley conseguiu, de fato, me introduzir nesse processo. Agora, conosco, eu acho que ele tinha, sim, tinha essa imposição de autoridade de mestre, tanto que no final de cada aula que nós tínhamos, nós éramos obrigados a limpar, varrer o ateliê, enfim, pôr as coisas em ordem. Era uma relação que elegia essa condição de uma maneira muito clara. Ou seja, o Wesley nos chamou, num determinado momento, foi até quando ele teve o prêmio no Japão, e decretou que nós estávamos formados e que, dali para frente, estava tudo terminado nessa relação de discípulo e aluno. Imediatamente, acho, depois disso, ele nos convocou para Rex. E aí não mais como discípulos, embora fosse Rex and Sons, mas eu acho que não era mais como discípulo nem nessa relação mestre e aluno, não. Eu acho que ele estava nos convocando para uma briga comum que a Rex representava, no sentido de se pôr agressivamente até contra um mercado que mal existia. E Wesley começou a falar sobre o homem ter chegado à Lua, que tinha chegado ali, naqueles dias, naquela semana, naquela quinzena. E ter entrado naquele lugar maravilhoso, aquele lugar mágico, que aliás hoje está aqui, uma surpresa fantástica chegar de novo nesse lugar. Não é o mesmo, óbvio, mas é o mesmo lugar.
e entrar naquela toca daquele bruxo, né? Aquilo era um bruxo, aquilo era um sábio, era um maluco, beleza. Entrar naquilo e começar a ouvir o Wesley falar, ver aquele montanhas de livros. E eu, um jovem aprendiz de feiticeiro, sendo levado nessa toca desse bruxo maravilhoso pelo Frederico Nasser, não tinha nada melhor no planeta. E o Wesley sempre ficou para mim essa impressão de um sábio, uma pessoa muito, muito sabida, muito hábil, muito descolado, um artista, um cara genial. Mas essa visita ao Wesley foi uma estilingada violenta nesse processo. O bairro japonês de Liberdade só tinha realmente japonês. Eu acho que o mundo do cinema japonês influenciou muita gente. E o Wesley, o tempo todo, se referenciando à arte japonesa. Tinha um filme de samurai que levava horas, horas, literalmente. O japonês... E a legenda era talvez, quer dizer, você não entendia nada do que acontecia no filme, porque a legenda não ajudava nada. E aí, às tantas, aparece um samurai com o braço cortado. Era um choque, né? E mais adiante aparece o samurai com o braço inteiro. Grande a plateia. O que aconteceu? É que o projetista tinha trocado o rolo do filme e a gente não fazia a menor ideia do que era. A gente achava que aquilo fazia parte do filme. Esses japoneses são geniais. Não, o cara tinha trocado o rolo 3 pelo rolo 2 e aí ninguém tinha coragem de ver o filme de novo. Então foi a descoberta do Japão em São Paulo. Wesley Duke Lee, aliás, Arcadim de Saint-Amer. E as pessoas me perguntam, mas da onde vem esse Arcadim? O que é isso, né? A história é a seguinte, também nos anos 50, saiu um filme do Orson Welles que chamava Mr. Arcadim, onde o Orson Welles fazia um papel de um poderosíssimo, milionaríssimo, misteriosíssimo, enigmático, meio mágico, um cara estranhíssimo, né? E assim começamos uma grande amizade, praticamente diária. Nos víamos ou nos falávamos todos os dias e comecei a conhecer essa grande figura, que é o Wesley, que me ensinou muita coisa. E assim eu comecei a ter algumas obras dele e hoje, por acaso, tenho a primeira pintura dele, de 1957, o Castelinho Triste, onde o super interessante é que ele me mostrou que ali ele pensou... Depois é que ele viu isso, ele pensou em toda a obra dele, até a última exposição que ele fez, que eu acho que foi em 2003, na Regina Bonner. Lição que eu tive dele, além de toda a parte artística, era a honestidade do Wesley. Em todo mundo ele delegava, ele ouvia absolutamente todo mundo. E no meio da conversa, ele deu a primeira indicação de que ele estava começando a ficar doente. Isso foi muito chocante, porque ele falou o seguinte, vocês veem, né? E mostrou assim o estúdio e os livros, falou, olha, eu li muito, eu sou um cara erudito, conheço muito, só que eu não consigo mais acessar. Então ele sabia que aquilo tudo estava começando a se perder dentro do pensamento dele, dentro da memória dele. Lá em Long Island, ele veio uma vez, veio a Luísa Estrina, e vieram lá para casa, e estava o Eduardo Longo e várias outras pessoas que estavam... vinham e passavam um fim de semana lá com a gente.
E o Wesley resolveu casar com a Luísa Estrina. Então eu como capitão do barco, porque eu tinha o barco lá, tem aliás uma foto dele velejando lá em cima, eu tinha o direito de casar os dois. Então resolveram colocar dois bancos lá fora, nem sei se o Quiminho estava lá naquela época, mas colocamos os bancos lá no jardim, fizemos vestir uma roupinha lá qualquer e foram lá e eu casei os dois. Então era uma relação estranha, muita coisa que a gente fazia fora do normal e do comum. Eu acho que o Wesley era uma pessoa muito generosa. Era incrível como ele recebia os artistas jovens lá em casa. Ele se dedicava inteiramente ao trabalho, ver o trabalho desses artistas, a comentar, a dar conselhos, a ajudar, entendeu? E ele me ajudou muito também na formação da minha galeria. Em primeiro lugar, ele era contra, ele achava que eu tinha que ser uma marchand chambre e que eu tinha que trabalhar em casa, enfim. Mas depois ele aceitou e ele pegou aquilo com o peito aberto. Ele desenhou a porta da galeria, que aliás eu tenho ela até hoje. Ele ajudou, enfim, na montagem, deu muitos palpites, que já estava... Quando ele aceitou a ideia, a galeria já estava em pleno andamento, o Edu Rocha estava fazendo o projeto. Mas ele ajudou muito. Ele ajudou tudo isso muito. Então, na minha cabeça, mais ou menos, eu pensei que ele era já quase que um acessório da galeria, que eu ia ter que montar essa exposição. E aí eu falei com ele, como é, você vem comigo lá me ajudar? Ele disse, não, eu não vou. Aí eu fiquei meio furiosa. Mas depois ele me falou, se eu fosse, você não ia... A galeria é sua. Se você... você tem que ter a responsabilidade de saber montar. Se eu fosse montar lá, você eternamente ia contar com outras pessoas e não só com você. E também isso foi uma lição para mim. Nós fizemos várias exposições. Gozado, todas elas, eu estava pensando outro dia, todas elas totalmente diferentes, como se fossem de três artistas diferentes. Isso é muito interessante de ver. Provocava muitas vezes. Ele provocava porque ele agia de acordo com o que ele pensava. A obra dele, ele nunca teve um marchand que tomasse conta do trabalho, porque ele não deixava, tem esse ponto. E ele se irritava e ele saía da galeria. Então, isso prejudicou a carreira dele, sem dúvida. Outra coisa, por exemplo, agora eu lembrei, tinha a parte da esquerda, que era contra. Uma época, o Sarney veio na nossa casa, não sei como é que ele veio parar lá, e a Lei Sarney foi feita na minha casa. O Sarney e a dona, esqueci o nome dela, a mulher dele, iam lá à noite para estudar e fazer a lei. Quando alguns outros artistas souberam, eles quase que não cumprimentavam a gente, porque nós estávamos ajudando a direita. Então tinha coisas desse tipo assim, muito malucas, né? Me emociona muito os desenhos do Wesley. O Wesley é um grande desenhista. Eu acho que isso é o que me move mais. Foi feito... foi a primeira videoinstalação que foi feita no mundo. E também, as coisas aconteciam com o Wesley desse jeito. Quando a coisa estava direita, alguma coisa acontecia. Essa obra foi para uma exposição na Índia e, quando voltou, ficou anos presas na alfândega porque tinham câmeras de vídeo. E era proibido entrar câmeras de vídeo no país. Então, isso deixava ele muito frustrado, porque as coisas não caminhavam em linha... Fluía. Não fluíam. Sempre tinha um empecilho. Fora isso, por exemplo, as obras que ele mandou para a Bienal de Tóquio também ficaram presas na alfândega de não sei de onde aí, durante anos. O Wesley tem alguns colecionadores...
que curtem muito o trabalho dele e compram a maioria da sua obra. O preço do trabalho dele está subindo relativamente aos poucos agora. Eu acho que vai ter um revival de todos esses artistas que foram um pouco esquecidos. Eu conheci o Wesley em 1970, quando ele inaugurou uma exposição chamada Iconografia Botânica, na galeria do meu irmão. E ele é uma figura que me perturbou, porque ele é muito inteligente, muito culto, e a obra dele era uma obra completamente diferente de tudo que eu tinha visto. Era uma coisa mágica. Então me perturbava falar com o Wesley, aquela coisa toda. Tinha um pouco de vergonha de falar com ele. Eu fui entendendo da minha maneira, e é esse desafio que ele gostou, porque ele viu que eu não fiquei mais preocupado em tentar entender o lado intelectual dele. Eu, como sou um bom vendedor, eu fui vendendo, e isso que ele gostou de mim, entendeu? Da minha maneira, do meu desafio. E isso foi para a vida toda, a nossa relação. Depois eu consegui, da minha maneira, transmitir para o Alfredo Situba a importância da obra, que em uma obra ele tinha o desenho, a pintura, a escultura, a iconografia botânica e a arte ambiental. Ou seja, em uma obra ele tinha 5 coisas. Aí o Itaú Cultural comprou essa obra. Aí o Wesley passou até me respeitar mais ainda, e a partir de agora eu pretendo colocá-lo no seu devido lugar com muita calma, tanto nacionalmente como internacionalmente. Essa é a minha proposta. A geração 60, eu acho que ficou, como é que se diz, emparedada com a turma do neoconcretismo antes e dos contemporâneos dos anos 80 para cá. Eles ficaram completamente abandonados, na minha opinião. E isso dificultou muito, não só a ele, como os outros também. Com exceção do Antônio Dias, que como ele viveu lá fora, ele teve um mercado completamente diferente, do qual ele é muito respeitado. Mas acho que o Wesley foi muito injustiçado. Eu acho que esse é o grande trabalho que eu vou ter com a Patrícia e com as pessoas que foram me ajudar para levantar o nome dele e colocar no seu devido lugar, tanto nacionalmente como internacionalmente.